Estamos de volta, são 11 horas e 43 minutos. E sabe aquela dica de desconto que a gente tem pra você? Pois é, e hoje é feriado, mas hoje tem desconto também. Quem foi que disse que não tem? Tem o nosso Economiza Manaus e a Thaís Magalhães vai trazer pra gente o grande boom dessa semana. Fala aí, Thaís! Olá, pessoal! Olha, todo mundo gosta de uma casa bem arrumada, não é verdade? Então, os móveis fazem parte da decoração do ambiente. Por isso, a Room Decor está oferecendo 3 ofertas incríveis no economizamanaus.com.br. Dá só uma olhada. Para deixar sua sala mais aconchegante e charmosa, sofá de 2 e 3 lugares em cores variadas de R$ 2.200 por R$ 1.490. E para quem precisa de mais espaço ou gosta de esconder uma baguncinha, cama baú americana em courino de R$ 2.900 por R$ 1.900. E para você relaxar, poltrona reclinável em 3 níveis em cores variadas de R$ 1.500 por R$ 980. Mas você já sabe, esses valores só acessando economizamanaus.com.br. Tchau, tchau e até o próximo Minuto Economiza. Obrigada, Thaís. Eu já estou esperando pelo próximo minuto, viu? Olha só, gente. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente ontem teve agora festa lá na Itaúba comemorando o aniversário da cidade. E olha, teve muito show, muita gente, estava a equipe toda lá. Vamos ver. Festa na Zona Leste, 11ª edição, agora recheada de apresentador. Manuela Vieira, Bruno Fonseca, Elzinha, Márcia Lasmar e Emerson Santos. Agora eu desafio vocês a acompanhar como foi essa festa toda. Bruno Fonseca, vai pra galera! Eu vou pra galera, massa. Vem comigo. Tchau, gente. Depois. Olha só, agora eu vou tirar uma selfie aqui, ó. A galera curte. E aí, tu curte o programa da comunidade? Todo dia, todo dia. É ótimo, é ótimo. Primeira vez no Agora é Festa? Primeira vez. E aí, tá gostando? Tô muito. Primeira vez, e o que, que você espera? Ser de bom, ótimo. Tá certo, muito obrigado. E é isso, é nesse clima que eu quero saber onde está a Manuela Vieira. Deve estar entrevistando aí a Alain Renata, é isso, Manu? E Bruno, eu tô aqui no camarote, esse camarote super agitado, badaladíssimo da TV em Tempo, tanta gente que eu quase não consigo pegar os meninos pra gente bater esse papo. Olha, é a minha primeira vez no Agora é Festa, tô super contente. E a primeira vez de Alain e Renato, que fizeram o show, abriram essa festa com chave de ouro. Renato, primeira vez, como é que tá aí o ânimo? Esse povo tem um calor que envolve todo mundo, não é isso? Primeira vez nossa aqui no Agora é Festa. E é um prazer enorme cantar para esse grande público aqui da Avenida Itaúba. Manaus amanhã completando 348 anos, né? Isso é uma satisfação pra gente estar aqui nesse palco maravilhoso com esse público de boa energia positiva. 348 anos da cidade, mas quem ganha presente é você aí de casa, Alain. Todo mundo se envolve, é uma grande festa, vocês estão felizes e esperam voltar no próximo ano. Sim, sim, se Deus quiser, a gente está de volta. A banda completaça aí para vocês, fazer aquele melhor show. Se Deus quiser também com as nossas músicas da autoral, com a galera toda na ponta na língua. E essa energia que o pessoal passa pra gente, eu me soltei, eu suei, cara. Essa energia que o pessoal passa pra gente é maravilhosa, gente. Não tem como descrever, realmente é uma alegria, uma energia que toma conta de todo mundo que está envolvido no Agora é Festa. E olha só, o Bruno já me chamou, tá todo mundo, cada repórter espalhado aqui pela Avenida Itaúba. E agora eu quero saber onde é que você tá, Emerson. Conta aí pra gente. É isso mesmo, Manu. Agora eu estou aqui nesse setor, que são os vendedores, tá bom? Vou começar aqui com o Vitor, que é a sétima edição que ele está aqui no Agora é Festa. Vitor, como é que é? Como é que foi esse evento de hoje pra ti? Olha, é um dos melhores eventos que tem em Manaus, né? Esse Agora é Festa, né? Minha sétima vez aqui, é muito top. Eu recomendo todo mundo vir pra cá, é top. Aqui é o hot dog mais conhecido como Quicão, tá bom, gente? Tem um Quicão aqui, olha aí, ó. Ó, temperado aí, um picadinho. Batatas, temos aí banana frita também. Só delícias. E tá fervendo, tá fervendo. Há 5 anos você participa, não é isso, minha amiga? Isso. 5 anos eu participo aqui e tá sendo melhor esse ano. É isso aí. Ano que vem tá de volta? De volta. Bom!
É bom. Aí tem um ketchup aqui também, deliciosíssimo. Só que eu não como só, né? Quem me conhece sabe que eu não como só. Que o Val Francano come também. A produção também come também, batatinha. E é isso, gente. É festa e alegria, agora é festa especial aqui da Avenida Itaúba. Festa animada, já falei pra você que tá tendo toda a segurança, toda a assistência da Polícia Militar, mas o pessoal do Bombeiro Civil também esteve por aqui, eu tô aqui com o Feijó, pra vocês, vocês garantiram que qualquer tipo de situação de emergência fosse controlada. Isso, nós estamos aqui pra fazer a prevenção de toda a população, os brincantes que estão aqui no local, para qualquer situação de emergência, evacuação. Estamos aqui para fazer a segurança de todos eles. Tá certo. Olha, o pessoal da Apivira também está aqui. Como é que funcionou o trabalho de vocês na noite, nessa grande festa que teve aqui na Zona Leste? Foi um excelente trabalho que a gente realizou aqui. Estamos dispostos a qualquer tipo de remoção e estamos aqui para apoiar o evento. Muito obrigada, Maxwell. Feijó, olha, agora é festa na TV em Tempo, só alegria, mas também com esse timaço que garante a segurança, a saúde de todos os brincantes aqui na Zona Leste da cidade. Um evento não acontece sem a presença da parte técnica, né? Pessoal que fazem o evento acontecer. Teu primeiro ano aqui? Oi? Teu primeiro ano? É, primeira vez que eu vim, show de bola, tô adorando. Muito bom participar da produção aqui do Agora. Gente, esse aqui é o nosso diretor-geral, né? E aí, mais um ano, chefe. 11ª edição do Agora é Festa. Itaúba lotada de novo, mais uma vez a resposta que o público diz que já aceitou esse evento e faz parte do nosso calendário do Grupo em Tempo. Estou muito feliz porque está todo mundo aí satisfeito, a presença de vocês abrilhantaram essa edição do programa, você, Manu, Bruno, Márcia. Então todo mundo aí, todo mundo feliz, prêmios e a galera tá curtindo e a gente tá muito feliz por isso. Vamos falar um pouco, mais um ano de Agora é Festa aqui na Itaúba, aqui na Zona Leste. Sucesso, né? Com certeza, Emerson. Sempre é um sucesso a gente poder trazer para a comunidade essa alegria toda, a gente conseguir realmente levar um pouco dessa alegria dessas bandas e é uma maneira de a gente homenagear realmente quem está em casa. O Cristiano Lourenço aqui, o nosso diretor de TV, ele que leva, gente, essas imagens aí, seja aqui no estúdio móvel, como também no estúdio, na suíte também, o Cristiano Loureiro, é o que leva a essas imagens maravilhosas, é o homem do corte, é o que manda e desmanda. É, a gente precisa realmente coordenar uma equipe grande de profissionais, a gente tem uma, além da galera que está trabalhando aqui realmente na Itaúba, tem um pessoal que está na TV, a gente fazendo, coordenando junto com eles lá, para poder a gente fazer os flashes e levar para quem está em casa um pouco do que está acontecendo aqui. Bruno, tenho certeza que todo mundo aí amou essa festa que a TV em Tempo preparou junto com o programa agora aqui na Itaúba. E olha quem acabou de sair do palco. Você quase não consegue sair do palco, todo mundo ali pedindo pra você voltar, pedindo pra você cantar um pouco mais. Que energia incrível! Cara, eu fico muito feliz. Eu quero agradecer primeiramente toda a produção, a Iris, todo mundo da TV em Tempo pelo convite. É uma energia maravilhosa, a gente quer fazer um show de 10 horas lá, não quer sair mais. O pessoal é muito calórico, todo mundo muito alegre e eu quero agradecer de verdade pelo convite. Obrigada também, Kevin, sua primeira vez aqui, já deu pra sentir como é que é a galera que participa mesmo, é realmente contagiante. Pretende voltar já no próximo ano pra nossa 12ª edição do Agora é Festa? É, primeira vez, mas é uma energia que a gente quer voltar sempre e eu quero dizer que eu estou disponível sempre pelo convite, viu? E convite que eu volto, a festa é maravilhosa, impecável, uma grande estrutura, só gente top e é maravilhoso, gente. Você que não pôde ainda, não pôde conhecer a festa, vem, aproveita, quando tiver outra, vem, que vai ser a melhor festa que você já viu, viu? Obrigada, Kevin. Olha, essa festa não seria possível sem a participação de toda a equipe do marketing, por isso que eu estou aqui com ela, Iris Costa, gerente de marketing do Grupo Raman Neves. Iris, essa festa acontece em uma só noite, mas vocês organizam um tempo
com antecedência, tudo preparado com muito carinho para essa população. Claro, a festa na verdade já é uma festa tradicional, acontece algumas vezes no ano, mas essa é mais especial pelo aniversário da cidade, né, que a gente está podendo comemorar aí junto. Então daqui a pouquinho já é aniversário da cidade, a gente vai cantar parabéns, mas antes tem toda uma preparação, a gente tem os artistas que são nossos parceiros, os nossos parceiros que apoiam o evento para construir essa festa bonita. Nada disso seria possível sem a participação dos parceiros, sem a população? Jamais. E a população, né, que é o nosso presente. É, essa festa é para a população, para comemorar o sucesso do programa, e aí eles têm a chance de acompanhar de pertinho os apresentadores que eles veem pela televisão aqui pessoalmente no evento. E eles gostam mesmo. Obrigada, Iris. Parabéns a toda a equipe da TV em Tempo. E agora é festa, é só alegria, só emoção aqui na Zona Leste, Itaúba, para você. O John Veiga, foi ele que encerrou a noite ontem. No finalzinho da nossa festa, a gente teve, infelizmente, uma ocorrência em um bar, nas proximidades, que não tinha nada a ver com Agora é Festa. Possivelmente uma execução por acerto de contas. Um homem foi baleado, acabou sendo alvejado por 3 tiros, recebeu atendimento médico no Platão Araújo, no Hospital de Pronto-Socorro Platão Araújo, e veio a óbito pouco tempo depois. Mas a gente gostaria de deixar registrado, agradecer a todas as famílias que estiveram ontem lá na Itaúba, na Avenida Itaúba, agradecer a todo o policiamento, o Corpo de Bombeiros, todos que estiveram lá garantindo a segurança da Avenida Itaúba e do nosso Agora é Festa, e lembrar que foram 11 edições sem intercorrências, que ontem teve uma intercorrência, mas que não tinha nada a ver com o nosso Agora é Festa, foi uma briga de um pessoal que não tinha nada a ver com Agora é Festa e que foi no finalzinho da nossa alegria toda. 11 horas e 54 minutos, você que tem do outro lado, chegou a hora de eu te dar uma dica. Tá preparado para a dica? Então, vem aqui comigo. Ei, olha só, você que sofre com dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa do novo Varicel. Com apenas um comprimido ao dia do novo Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu estava tomando remédio para as dores nas pernas por causa das varizes e não estava obtendo resultado algum. Foi quando me falaram de Varicel e eu comecei a tomar. E logo percebi que a dor, o peso e o cansaço das pernas começaram a desaparecer. Varicel é incrível, eu adorei. Viu só? Varicel acaba com as dores, com a sensação de peso e cansaço nas pernas. E para ter resultados ainda melhores contra as varizes, associe Varicel comprimidos, esse aqui, olha, ao Varicel creme. Com o Varicel você pode andar o dia inteiro sem dores nas pernas. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. E ao chegar à farmácia, exija Varicel. Exija Varicel ao chegar à farmácia. Vamos lá, minha gente, fazer a ronda policial do programa. Um assalto no Mercadinho, na Glória, zona oeste da cidade, acabou aqui no Boulevard, na zona central. Terminou com pelo menos 2 pessoas feridas que estavam passando no local e que não tinham nada a ver com a perseguição policial. E os criminosos foram presos. Eles usavam tornozeleiras eletrônicas. Já era conhecido aí, né, do sistema prisional. Vamos ver. Segundo a polícia, os suspeitos são conhecidos por cometer assaltos na zona oeste de Manaus. Eles foram identificados como Douglas Campos de Almeida e Peterson Andrade Azevedo. Os dois têm passagem por roubo, tráfico e homicídio e usavam tornozeleira eletrônica. O crime foi em um mercadinho na Glória. Os suspeitos levaram um celular e R$45. Depois do assalto, a vítima perseguiu os criminosos e acionou a polícia. Durante a perseguição, houve troca de tiros, 2 pessoas ficaram feridas e os bandidos acabaram presos. Os assaltantes usavam este carro. A prisão foi na Avenida Boulevard. Ele estava com 38 e 5 munições. 3 munições foram desvagadas e tentaram alvejar a nossa equipe. Mas a gente repeliu a ação infratora deles, evitando assim dissabores. Infelizmente, cidadãos de bem foram alvejados.
As duas pessoas que foram baleadas estavam passando em uma moto no local quando foram atingidas pelos disparos. Elas foram identificadas como Ana Nascimento Dias, baleada na perna, e o mototaxista Antônio Teixeira da Costa Filho, alvejado no tornozelo. Eles foram atendidos por médicos do SAMU e, em seguida, encaminhados ao 28 de agosto, estão fora de perigo. O caso foi registrado no 24º DIP. Graças a Deus que quem não tinha nada a ver com a história não teve nenhum ferimento grave, ainda bem. Agora, que ponto que chega, né? A gente nunca imaginou que isso pudesse acontecer na nossa cidade. A gente vê tiroteio no meio da Boulevard Álvaro Maia, né? E a gente acompanhar pessoas que não tem nada a ver com a história ser vítimas aí, serem vítimas de balas perdidas. Dá pra acreditar nisso? Por causa de dois bandidos que tinham que estar presos. Negócio de tornozeleira eletrônica, nada. Tem que ir, é preso. E voltaram, de fato, pra cadeia. 11 horas e 58 minutos. Vamos mudar de assunto, bora falar de coisa alegre, porque hoje é dia de aniversário. Vamos falar aqui com o Bazinho. Bazinho, eu tava conversando aqui pra perguntar com quantos anos a Kézia começou a cantar. A Kézia que tem 17 anos, é bom que se diga. Veio de Maués com 14, não é isso, Kézia? E mora aqui já há 3 anos. Mas a família toda é família de cantores, né, Bazinho? Com certeza. Bom dia a todos. Eu já quero entrar assim agradecendo a Deus pela vida de cada um de vocês, agradecer a oportunidade que vocês estão dando para a Kézia, né? E aproveitar já indo falando um pouco do Art Music, né? Que é um programa que veio assim... Eu sempre tenho falado para muitas pessoas que há muito talento, não só em Manaus, em vários lugares do nosso município. E com certeza esse programa é uma oportunidade para trazer essas pessoas que estão escondidas ali. Quando eu falei do Art Music ontem aqui no nosso programa, que foi quando a gente acabou mostrou você e os outros concorrentes, eu falei assim, meu Deus, onde estavam essas vozes escondidas que a gente não ouvia em lugar nenhum? Se eu soubesse que estava na igreja, eu já tinha ido na igreja te ouvir, viu, Kézia? Mas era porque ela começou cantando na igreja. Ela estava dizendo aqui pra gente que ela começou cantando na igreja, né, Kézia? Isso. Ainda canta na igreja? Não, eu não tô mais cantando na igreja, agora eu tô cantando na noite. Mas a igreja foi uma... Mas o Bazinho vai contigo? Sim, ele me acompanha. Porque o Bazinho é pai dela, como Isso. Eu disse no início, né? Que é maestro e já tem toda uma história musical na família. E ele tem que ir junto, que é o responsável, porque ela só tem 17 Isso. anos ainda, né, Kézia? Por enquanto ainda não posso ir sozinha, ele me acompanha, nós tocamos juntos na noite. E é isso, ele que foi show. Uma das minhas maiores influências, então só agradeço. Como é que é levar o pai assim? Tem tanta gente, eu por exemplo, eu fico tão sofrida, meu Deus, porque eu não consigo ficar mais tempo com meu pai, porque a gente trabalha o dia todo e tudo. Como é que é estar com ele assim o tempo todo? É legal? Eu gosto, eu particularmente gosto bastante. Tem gente que não gosta muito de passar muito tempo com os pais, mas eu gosto de passar bastante tempo com meu pai. Foi ele que me ensinou a tocar e também me influenciou a cantar. E já que veio dele, é uma forma de agradecer. Que show. Muito show, muito show. Qual é a música que vai cantar agora? Vou cantar What's Up. Tá, vamos lá, vamos ouvir mais de Kézia. A gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Não sai daí, não. Still, I trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized it quickly when you I showed that the road was meant for this brotherhood of man. Oh, whatever that means. And so I cry sometimes. Better to get your what's in my head. I'm feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I give you high and I scream the top of my lungs, what's going on? And I say, we
try. I pray, oh my God, I pray. I pray every single day for evolution. And say, Christ, I'm balancing a lion, where did you get your what's